Vamos continuar, galerinha. Lá na página 14, questão 64, as bicicletas possuem uma corrente que liga uma coroa dentada dianteira, movimentada pelos pedais, a uma coroa localizada no eixo da roda traseira, como mostra a figura. Na verdade é chamado de catraca, né? Aquela, qualquer engrenagem que gira para um lado e não gira para o outro é chamado catraca. O número de voltas dadas pela roda traseira a cada pedalada depende do tamanho relativo destas coroas. Em que opção a seguir a roda traseira dá o maior número de voltas por pedalada? É para a bicicleta andar mais rápido, né? Para andar mais rápido a marcha tem que estar pesada. Para a marcha estar pesada, vamos usar a maior coroa com a menor catraca, né? Concorda comigo? Assim, a pedalada vai render melhor. E isso está representado na letra A. O aluno ainda poderia pensar, né? Fazer aquele exercício que nós já fizemos outrora em movimento planiforme, chamar de roda, chamar de catraca e chamar de coroa. A velocidade linear da catraca é igual à velocidade linear da coroa. E a velocidade angular da roda é igual à velocidade angular da catraca. Essa é a cinemática que a gente precisa para matar a questão matematicamente, né? Então daria para fazer análise matemática, mas nesse caso aí não teria necessidade. Né? A bicicleta faz parte da vida do brasileiro, a maioria já deve ter percebido como é que a marcha das bicicletas funciona. 64 também está tranquilo de fazer junto, ó. Para realizar um experimento, 65. Para realizar um experimento com uma garrafa PET cheia de água, perfurou-se a lateral da garrafa em três posições, a diferentes alturas, com a garrafa tampada. A água não vazou por nenhum dos orifícios. E com a garrafa destampada, observou-se o escoamento da água conforme ilustrado na figura. Como a pressão atmosférica interfere no escoamento da água nas situações com a garrafa tampada e destampada, respectivamente? Bom, dá para perceber que quando ela estava tampada, não vazou porque a pressão atmosférica não deixou. Afinal, a pressão atmosférica estava atuando só por fora, não estava atuando por dentro. Quando eu abri a tampa, a pressão atmosférica passou a atuar dentro também. Então, o fato de a pressão dentro e fora ser a mesma, pressão atmosférica, faz com que a pressão atmosférica não interfira no fenômeno. Porém, o fato de o esguicho ser maior no furo de baixo mostra que, como a altura é maior, a pressão é maior. O risco dessa questão é o aluno pegar o teorema de Stefan, P igual a P0 mais mi vezes G vezes H, e não perceber que o P0 atua tanto em cima da água quanto fora no furo. Por isso que a pressão atmosférica é cancelada. Então a única coisa que interfere é a pressão hidrostática, gerada pela altura da água. Letra A. Impede a saída da água por ser maior que a pressão interna. Primeira explicação. Verdade. Não muda a velocidade de escoamento, que só depende da pressão da coluna de água. Realmente, quando ela foi aberta, a velocidade de escoamento não vai ficar interferida pela P0. Pela pressão atmosférica, porque se eu aumento a pressão atmosférica, eu aumento ela na superfície da água, mas aumento ela no furo também. Então esse aumento de pressão atmosférica não vai se influenciar porque vai gerar o mesmo aumento da pressão fora. Então, por incrível que pareça, a letra A está verdadeira. Na humildade, vamos analisar as outras. Impede a saída da água, por ser maior que a pressão interna. Tudo bem? Altera a velocidade de escoamento, que é proporcional à pressão atmosférica, na altura do furo. Se tu olha pelo teorema de Stefan, apenas tu acha que sim, porque aumentando o P0, aumenta a pressão no furo. Mas essa P0 também aumenta no furo. Aumentando a P0 em cima do líquido, também aumenta a P0 aqui fora. Por isso que ela não interfere. Impede a entrada de ar por ser menor do que a pressão interna. Não, a pressão interna, se a pressão interna fosse maior que a externa, vazaria a água ao furar. Fura uma lata de cerveja para tu ver se vaza. Impede a saída da água por ser maior que a pressão interna. Faz sentido? Regula a velocidade de escoamento, que só depende da pressão atmosférica. Não. A pressão de a velocidade de escoamento depende da altura da coluna da água. O furo mais de baixo vaza mais água que o furo de cima porque a pressão é maior. Isso tem a ver com a altura. Letra E. Impede a entrada de ar por ser menor. Não. Confirmamos que a única resposta correta é a letra A. Ficou boa a questão? Porque se o aluno está viciado no teorema de Stefan, ele vai olhar para a fórmula e vai achar que aumentando o P0 aumenta a pressão e vaza mais água. Mas não.
Não, porque aumentando o P0, aumenta o P0 lá fora também. Perigosa essa questão. Ó, uma questão que envolve cálculo, uma raridade do Enem. Se bem que está mudando, cada vez o Enem tem trazido umas continhas a mais aí para deixar a física um pouco mais técnica. Página 14, questão 66. Para oferecer acessibilidade aos portadores de dificuldade de locomoção, é utilizado em um ônibus e automóveis o elevador hidráulico. Nesse dispositivo é usada uma bomba elétrica para forçar o fluido a passar de uma tubulação estreita para outra mais larga e desta forma acionar um pistão que movimenta a plataforma. Considere o elevador hidráulico cuja área da cabeça do pistão seja 5 vezes maior do que a área da tubulação que sai da bomba. Desprezando o efeito e considerando a expressão da gravidade gravitacional de 10 metros por segundo quadrado, deseja-se levar uma pessoa de 65 kg em uma cadeira de rodas de 15 kg sobre uma plataforma de 20 kg. Qual deve ser a força exercida pelo motor da bomba sobre o fluido para que o cadeirante seja elevado com velocidade constante? Pela descrição do texto, é uma prensa hidráulica, onde a bomba vai fazer força no cano pequenininho. Então, força 1 atuando numa área 1 vai gerar uma força 2 atuando numa área 2. Como a pressão no êmbolo 1 é igual à pressão no êmbolo 2, e como pressão é força sobre área, a gente monta rapidamente a fórmula da prensa hidráulica. A força que vai ser feita no pistão pequenininho, eu quero saber. A área é A. A área do pistão maior, ele disse que era 5 vezes maior. Então, se uma é A, a outra é 5A. E qual é o peso dessa massa que ele vai querer erguer? É o cadeirante, que é 65, mais a cadeira, que é 15, mais a plataforma, 100 kg. Esses 100 kg tem um peso de 1.000 newtons. Quer dizer que a força F2 atuando no pistão é de 1.000 newtons. Corta a área com a área, vou ter que dividir por 5. 1.000 dividido para 5... 200 newtons. Com apenas 200 newtons, eu erguerei 1.000 newtons. Letra C. Então, uma questãozinha. Olha 67, cara. Lê ali rapidinho, enquanto eu apago o quadro. Essa dá para fazer em poucos segundos. 63 foi a única satânica até agora. Um dos problemas ambientais vivenciados pela agricultura de hoje em dia é a compactação do solo, devido ao intenso tráfego de máquinas, cada vez mais pesadas, reduzindo a produtividade das culturas. Uma das formas de prevenir o problema da compactação do solo é substituir os pneus dos tratores por pneus mais pressão é força sobre a área. A força que o pneu faz no chão tem a ver com a massa do equipamento, ele não falou em nenhum momento. A forma que eu tenho de alterar essa pressão, reduzir a pressão para compactar menos, né? É aumentando a área de contato do pneu com o chão. E isso, se o pneu ficar mais largo. Largos, reduzindo a pressão sobre o solo. Tranquilo. Ah, de amor. Só vamos ver as outras para garantir. Estreito, o que é isso? Largo, aumentando a pressão do solo. Não, eu não quero compactar, pô. Eu quero descompactar, diminuir a compactação. Estreitos, aumentando a pressão do solo. O estreito aumenta a mesma pressão, mas isso compacta o solo. Eu quero descompactar. Altos, reduzindo a pressão sobre o solo. A altura do pneu não interfere. Pelo contrário, o pneu muito alto vai ter uma massa maior e pode gerar uma pressão maior. Então a única que explica corretamente era a letra A, de amor. Ó, mais uma de Teorema de Stevin, a 68. Ó, dá uma olhadinha nessa 68. E vamos, de repente, se eu fizer 69, eu sou um cara feliz também. Porque eu cheguei lá no Intellectus 1, eu cheguei até a 69.
Mas eu usei as três aulas para ficar fazendo questão com eles. E na nossa segunda aula a gente fez lista 8 e fez uma questão foda da UFSC, né? Isso mostra que a nossa aula rendeu um pouquinho mais. Vai, arrisca ali rapidinho essas duas aí pra gente corrigir.